E aí, rapaziada, tudo beleza com vocês? Como vocês estão? Na melhor forma, rapaziada? Então, é Redley aqui falando, rapaziada. Tô sumidão, mas agora eu voltei. Então, rapaziada, é o seguinte, vamos lá. Eu vou reagir aqui a um som do inscrito meu que me mandou lá no Instagram, tá ligado? É mó amigão meu, tá ligado? O Ronald. E só vê aí, Ronald, vou registrar teu som aqui e vão ver como a parada tá de verdade. Eu não escutei ainda, mas antes, rapaziada, vai se inscrevendo no canal, deixando um like. Quem é o teu som aí, mano, me chama lá no Instagram, tá ligado, rapaziada? Eu vou deixar aí na descrição aí pra vocês ir lá e me seguir e me manda lá no direct, tá ligado? E é isso, mano, vamos lá pro vídeo. E rapaziada, é o seguinte, eu vou deixar meu novo Instagram aí, tá ligado? Porque naquele Instagram eu tô falando tudo sobre o rap nacional, sobre o hip hop, tudo, trap. Mano, vai lá que tá muito maneiro, tá? Então vamos pro vídeo. Eu tô na tua e você deu sorte. Paga de dedicação, corte loss. Mina, eu tô lost. Eu tô na tua e você deu sorte. Paga de dedicação, corte loss. Passa corrente mais um corte. Passa escano, carrego o pente. Trajado até os dentes. Eu posto na sua mente. Lost. Mina, eu tô lost. Mina, eu tô lost. Lost. Lost, com a peita da Lost, 100 milhões no banco. Ela me olha e vê o ouro rico no Espírito Santo. Lost, mina, eu tô lost, pai. Que eu tô lost, pai. Sem até que a sorte nos separe. Lost, mina, eu tô lost, pai. Que eu tô lost, pai. Sem até que a sorte nos separe. Sem até que a sorte nos separe. Sem até que a sorte nos separe. Lost, mina, eu tô lost. Eu tô na tua e você deu sorte. Paga de dedicação, corte lost. Mina, eu tô lost. Eu tô na tua e você deu sorte. Paga de dedicação, corte lost. 10 minutos eu desço, compra sem saber o preço. Lost, love is my love. Lost, uma viagem pra Espanha. Perdi com ela saindo Mustang. Vermelho Mustang, salto alto. Ela fixa no meu cabelo cacheado. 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 E rapaziada, mano, é o seguinte, achei o som muito simples, tá ligado? Não vou dizer que a parada ficou ruim aqui, o som não ficou ruim, ficou um som simples, tá ligado? Ficou maneiro, mas tu como, Ronald? Tu podia como? Tipo, ficou maneiro essa música, mas tipo, na próxima, tenta escrever mais letra, tá ligado, mano? Falar mais, ter mais letra no gogó, tá ligado? Tu falar mais, desenvolver a sua música, mas ficou top, mano. Tu tem maior talento, tá ligado, mano? E continua assim que tu vai longe, tá? Só dica aí, lembrar, né? Uma crítica autoconstrutiva, hein? A música ficou top, é só pra tu ficar esperto aí. E é isso, mano, ficou pica. Tamo junto, fui. Até o próximo vídeo e divulga aí pros seus amigos que gostam de rap nacional. E é isso, bro. E até a próxima. Fui.